O sol nasceu primeiro para corredores de todo o Brasil na capital dos paraibanos. Mas a pergunta que não quer calar, será que valeu a pena madrugar para correr nessa visão? Nós temos mais de 200 atletas aqui, né? O sol está nascendo, as pessoas estão alegres e nós vamos ter aí a corrida da 15ª edição dos Jogos para a FENAI. São atletas correndo 5 e 10 quilômetros, mas com muita alegria e pura emoção. Esses são os Jogos da FENAI. Fazendo a festa, eu estou aqui para me divertir, gosto de correr, mas também para prestigiar esses atletas, esses fantásticos atletas da Caixa, empregados e empregadas, que fazem uma Caixa muito melhor e um país muito melhor. E conseguem correr 5 e 10 mil metros. São atletas, são super atletas. Eu estou muito feliz em participar de mais uma edição dos Jogos da FENAI. Já é minha 8ª edição. E João Pessoa é uma cidade incrível e está sediando esses jogos muito bem. Para mim é uma satisfação imensa representar minha equipe, correr, que é uma paixão que eu tenho. Correr é muito bom, a gente faz amigos. E a gente fica feliz e ainda de quebra tem saúde e disposição. É sempre bom participar dos jogos, com esse apoio, com esse incentivo que a FENAI junto às ABCEF dão ao esporte, né? O incentivo à saúde foi muito bom. E para quem não dispensa uma raquete, quer aproveitar as areias do Nordeste pela primeira vez na história, este ano o beach tênis entra como modalidade nos Jogos da FENAI. A ideia de trazer o beach tênis para os Jogos da FENAI foi que a gente viu que foi um esporte que vem se desenvolvendo sozinho, né? As pessoas estão procurando isso, estão procurando pela modalidade nos clubes nas suas localidades. Então a gente viu que cresceu muito isso nos estados e trouxe para cá para fazer essa experiência. E quando a gente faz um evento desse porte para 3 mil empregados de uma mesma empresa, é fenomenal, é um sonho mesmo acontecer isso aqui e o primeiro evento pós-pandemia, né? Completo, no modelo antigo, todo mundo junto, cidade litorânea, o sol aqui pegando fogo, isso é uma maravilha, é um espetáculo total. Jogo de estreia hoje, estava bem nervosa, mas agora é só curtir os próximos jogos e as próximas modalidades, bem bacana. A PSEF daqui da Paraíba é espetacular, estrutura muito bacana. Mas você sabe que modalidade é o que não falta por aqui. Seja no individual ou no coletivo, se tem competição, tem torcida. Eu entrei na Caixa, a minha participação nos Jogos da FENAI se confunde com a minha história na Caixa. Então eu estou há 15 anos participando, 15 anos na Caixa, 14 anos nos Jogos da FENAI. Espero que todo mundo saia feliz com o objetivo alcançado. A gente veio de Cruzeiro do Sul, no Acre, capital Rio Branco, né? A gente veio mais longe ainda, do extremo ocidental mesmo. A gente vê que realmente vale a pena trabalhar na empresa. Quando tem esses eventos, a FENAI está de parabéns. Porque é o momento que a gente realmente se vê valorizado quando tem os Jogos FENAI. E como nem só de treino e placar vivem as equipes, os momentos de descontração e espaços de integração estão aqui para trazer o fôlego de volta. E é claro que o sol vai curtir com a gente. O foco continua e quem será que vai levar a melhor? A partir de agora, as medalhas e os troféus começam a ganhar casa nova. Mas não se preocupa não, que tá longe ainda de sentir saudade. Os jogos seguem até o dia 21 e a gente segue junto, cada vez mais emocionado, integrado e apaixonado pelo esporte e pela capital paraibana. Música.